pegar meu celular. Caralho, essa quebrar o
tô dando uma de Master Rage, mano. Mas eu vou falar mais nada, mano. Não senti nada, não vi nada, não conheço ninguém. Ô, Gustavo, tá vendo? Vai estar no grupo, não acho. É, que tô, peraí. Agora eu vou mostrar outra costuminha, né? A coisa, o emote mais velho que eu tenho é esse aqui, ó. Eu acho que é esse. Tá, como que é? A dança mais velha que eu tenho é essa. Não, essa não, é essa aqui, ó. Não, é por causa que demora, né? Não, Gustavo, põe tudo. Tipo, a gente aperta o trem e aí demora um pouco, cara. Nossa, mano, se cai, se afoice na loja, vai comprar. Ela é quanto pra comprar? Ah, então se eu passar mais duas categorias ou três, eu consigo comprar ela. Mas eu quero comprar outro passo também. Mas eu acho que eu não vou comprar, só vou juntar meu banco, né? Tá chato pra caramba ficar fazendo missão todo dia. Melhor só jogar e passar de lado. Vou mostrar que é bom. Na cabeça do Gustavo. Merda. Não. Acorda, tá ligado? Você vai acordar, né? Acorda. Vou levar a bala, pode parar. Levou. Meu irmãozinho é o Arthur? Eu acho que eu não dei. Qual o nome do seu irmão? A Davi, né? Arthur é o nome do irmão do Matheus, né? Confundindo. Depois eu jogo com o Arthur. Mas eu acho que nem vai dar tempo pra jogar só uma hora e meia. Fora do chão! Oh, tem que cair no pai. O azulzinho marcou e o vermelhinho também, o vermelho escuro. Ó, marcou de novo, velho. Nossa, mano, tem tanta raiva que não caiu, não qualquer. Meu cara na casa. Obrigado, eu tô na casa aqui, cara, eu sei que você. Não, acho que fui eu mesmo que caiu com você, não? Mas vem, abusou. Deu a bosta dessa arma. Não, não, deixa eu tocar uma arminha. A carro, pra cá, pra cá. Aqui, ó. Nossa, mano, eu acho que vou tirar a live. Ai, vai largar um pouco. Galera, aqui... Gustavo! Ô, Lobão, vai correr! Cadê o Chorão? Chorão de novo. Ele fugiu. Não, tenho certeza, ele fugiu. Parou no banco, fugiu, ué. Eles querem o bichão pra matar a frente. Ah,
Calma, cara, aqui, peraí. Vou pagar uma madeirita Cara, extra. Agora vai. Renderizando. Oh, shield anel. Shield anel, shield... Ah, não, só tô com shield pra pegar. Shield tá ali, não. Vou dar pro Gustavo. Vou dar pro Gustavo, que tá com menos vida. Cadê essa casa? Bora ajudar o outro. Do da mãe. Ah, cadê ele? Matou o Dinguinho. Não, matou o Dinguinho, cai fora. Ele matou o Dinguinho, mano. Me dá bala de dois. Pode me dá matar bala o de Dinguinho. Dois. Sem bala. Ele voltou. Dá bala de dois. Ah, não, mano. Arrou, não. É, ele jogou. De nada, vocês não viram nada. Vocês não viram nenhuma escopeta boa. Vocês não viram nada. É, eu tô ouvindo. Você acha que eu sou surdo? Tô ouvindo. Abri a live aqui, tô te ouvindo. Eu roubei mesmo, tô na cara dura. Me dá uma bala de dúvida, Gustavo. De quê? Ó. Te dá uns 50. Ah, não. Uma bala de dúzia. Mano, ele pegou a bala de dúzia. Ah, devolveu agora, né? Olha a caridade. Eu nem encostei na bala de dúzia. Aham, sei. Nem encostou. Com certeza. Ah, feijão, esse. Feijão é malandrão, mas eu não sou tão malandro assim não, mano. Entendeu? Pô, se alguém entrar daquela 12 lá. Já vou, mas só vou terminar pra aqui. Ou se alguém achar a 12 velha, eu troco pela nova. Aquela que. Não, louco, velho. A 12 aqui tá só muito munição pra carregar. Ataduras. Mãe, a identidade vai chegar daqui quantos dias? 10? É, mãe, meio que uma mutante e pronto, não sei o que. Tá cheirando aqui, né? Troquei, eu te dou essa. Não, não vou roubar. Quer trocar? Escopeta não roubo. Valeu. Eu tô olhando pra cima, não tô olhando pra frente não, tá, galera? Tô vendo o que? Brilhar. Tô vendo Broco lá. Tá ali descendo o morro. Slow motion. É. Pegaram a corrente já. Parei. Parei, Gustavo. É o morro de limão, velho. É o morro de limão. Só falta pra mim uma bala de. Um pouco de bala de 12 e uma cavula.
Ou uma Thompson também, tu faz. Opa, valeu. Ele tá assistindo minha Caraca. live? Não. Eu não tô assistindo essa live. Eu estou na minha live. Ah, sim. Também pegar. Você pegou meu sonho. Não, velho. Eu sei, eu sou cuzão, mas, né? Pô. Aê. Eu sei que acabo com a alegria. Pegando munição totalmente à toa porque não tem armas. Ah, mas esquentou. Doce. Ah, isso aqui que tá em doce na frente, né? Alguém tem bala. Ah, opa! Não, é ali é menina, cai fora. Eu sei onde tá todos esses paranoia aí de carro. Ih, eu tô full de madeira. Vamos farrói pra vocês. Oh, vocês perceberam que eu tinha. Ah, não, cara. Isso aqui é Ficou demência, arrombado. ou. Esse vermelho. Vermelho. Você, gringão. Aqui, ó. Oh, fica. Oh, deixa ele parado, ó. Toma, otário. Pera aí. Otário. Trouxa. Vai. Sou trouxa. Derrubado, água. Pô, você pegou a boia, mano. Tô quase pôr de madeira, ô, velho. Vai, vai. Você pegou a boia ali. Pegou a boia. Dessa região. Eu fui madeira, mano. Sei, de madeira? Vem cá, deixa eu ver. É uma boia tá aqui. melhor ainda, vou dar pra você. Pra quem já pegou. Melhor. Melhor ainda, deixa eu pegar aqui. Pega isso aqui. Pega. Deixa eu ver. Valeu. Vamos jogar sem a madeira. Vamos ver se a gente chega na aceita, tentando dar aceita pra gente. Corre. Corre, Nelo. Ô Gustavo, sua live eu acho que ela tá atrasada, tá demorando demais ela aparecer. Fala minha voz. Enquanto eu falo assim, tem cara ali, eu mato todo mundo, aí depois chega. Eu Tá sei que tá chegando. demorando demais, mas é o que eu tenho. É o que tem pra hoje. Depois eu fecho outra. É, eu sei, Ali, demorou. ó, cara lá. Né, eu sei. Caracujão, caracujão. Oh my god, dead. Cadê o otário? Caralho, embaixo. Nossa, nem vi, mano. Meu O cara Deus, subindo velho. aqui a construção. Que atrasado essa live, velho. 2 dias depois que o cara saiu do jogo. Olha isso, mano. Aqui. O que eu tô apresentando é com a gente, entendeu? Conseguiu, conseguiu? Objetivo de vida matar esse cara. Meu Deus do céu, Gustavo! Tomar no cu! Ai. Para comigo! Ô, me ajuda aí, galera! Ah, não, mano!
cara roubado. Todo dá pra metade, tá louco. Ô, tô na metade aqui, me ajuda aí, pô. Otário! Eu vou morrer. Obrigado. Colaboração, ó. Nossa, que lindo. Mano, não deu pra chegar aí, velho. Você vai voltar pra pegar essas coisas? Hã? Você vai voltar pra pegar essas coisas? Valeu, Gustavo. O que você tá achando? Bora ajudar o Gustavo, meu. Bora ajudar o Gustavo, bora lá. Não, vou ajudar ele, não. Ai, meu. Tô demorando demais, não. Bora dar o fora mesmo. Meu Deus, velho. Eu tô sem vida. Agora eu vou dar o fora. Tô sem chance agora de sobreviver. Adeus. Eu vou morrer. Eu vou morrer, tô dizendo, eu vou morrer. Então galera, nós se vemos ano que vem, né? Porque ninguém me reviveu. Não! Caramba! O cara comigo, velho. Cadê o retardado? Ih, morreu, né? O cara bugado, meu! O que que foi isso? Mano, que loucura, então, eu sou pior do que o gringão ou o gringo é pior do que eu roubando loot? Eu não consigo admitir isso. Mas acho que o gringo é melhor do que eu. Nossa, velho, que loucura. Ou seja, não. O cara bugou na tela toda. É, só que eu não vou criar, ele bugou, então. Nossa, mano, mentira que eu já usei essas adeus 4 vezes. Cadê, mano? Ó. Ó. Pode vir, retardado. Pegar seu raio. Ele me viveu, pô. Nossa, bom. Morreu. O cara não sabe quanto é. Mais 5-10. Então deve ter. Peguei o raio? Pode atirar no cubo, seu otário. Eu! Nossa, velho, ele que tinha só dentro. Levou a bala. Mata ele. Quebra o cubo. É o que tava, eu tava tirando. Até quantas kills, João? Ali, pessoal. Tá desbloqueada. Não consigo. Essa árvore, velho. De cima. Pra frente? Não. Vem fora do jogo, velho. Abandonou, velho. Ah, não. Porra. Só tá faltando você e mais um time. É isso mesmo? É. Não, mas tem um cara sozinho.
Nossa, velho, brincando com o cara. Mano, vem, você vem. Tá usando cura-cura aí, otário. Tem que chegar os dias. Nossa, o cara falando raio, velho. Se ele vir pra cá, não vai levar bala. Cadê o Tom? Tomara que não tem ninguém me mirando no seu direito. Você... Aqui embaixo ali não tem ninguém. Ah, ali, ó. Vamos ali? Ah, tô vendo, tô vendo. Onde é que você tá? Mas ali é um... Ah, um bagaio, velho. Meu! Ih, ó. Nossa, velho, quase. Já tá bom porque tá lagando demais. Ou dá um tempo.